Pronto, já iniciei. Deixa eu ir aí onde vocês caíram. Vocês já abriram lá? Só Meu tô esperando videogame entrar ao vivo, Newton. ficou Entrou, entrou. emprestado por uma semana pro meu amigo. Pro meu primo, na verdade. Não sei se eu vou usar a tática ou o banco nessa aqui. Mano, eu acho a Pois é. tática muito melhor. O esquema pra usar a ponta, você tem que ter muito material, velho. Porque você tem que dar um tiro e já buildar É. um castelo, porque senão. Você toma. Agora que eu tô voltando a usar o pump. Abri a live quando der aí, vocês passam lá. Você só comenta lá que eu entro no seu canal. Eu vejo que é você. Alguém tem o passe daqui? Começou, chamão. Ei, mano, alguém tem o passe daqui? Eu tenho, mano. Eu não. Como assim Eu passe daqui? tenho. Eu tenho. Passe de batalha. Tem. Eu sou a única que tenho, velho. Comentei lá, mas não tem canal não. Só comentei mesmo. Mano, eu quase acabei de acordar, tô com sono demais. Tô quase morrendo. Nem devia voltar as máquinas pra evoluir. Sacanagem, fui tirar elas. Até agora eu não entendi como que funciona essa evolução com É esses bots. Porque tem hora que dá com. pra evoluir, hora não dá. Ah, não, Tô tem lendo o uns que chat pelo evoluem e meu tem uns celular que aqui, não ó. evoluem. Tem cara aqui, não? Não são Então, todos que deveriam. evoluem. São só Então, alguns. tipo, acho que tinha que ser todos, velho, já que ele tirou a máquina. Ó, tem uma tática azul aqui pra alguém. Oh, o Peixoto, ele tá na partida? Tá. Então, Já Peixoto. não consegui. Você não consegue? Ô, Matheus Fábio, já te falei que sua voz parece de viado? Nossa. Gritou. Aquele é chatão aí, eu sempre arrumo um jeito dele sair do grupo. Pra fazer isso não, só. Pela filou. Aí eu falo uma coisa, ele vai lá e sai. Tem É cara aí? desse Isso jeito. não. Ah, Não, não, eu comigo atirei não. no bot sem querer. Eu tenho um splash aqui. Aí sempre eu falo uma coisa que ele fica bravo e sai. Tá Tá pra perto. toca. Tiraram as ilhas dos personagens? Como assim? As ilhas, tipo do Tirou, Homem-Formiga. tirou, tirou. Tirou? Ah, tá. Eu tinha uma fama de XP lá em toca. É, aquilo lá é de temporada, cada temporada vem diferente. E essa não vai ter prejuízo. Eu tenho mini aqui antes que vocês Eu joguem preciso de Splash. um. Nossa, que domínio. Quem quiser usar a pistola ali. Vem cá, ô Pedro, tem Tem mini splash aqui. aqui. Eu tenho o croquet. Eu tenho o mini aqui. Calma aí, bota Ah, splash, tá. vem cá. Mano, aqui tem uma plantação de madeira, literalmente. É pra. Elas estavam lá no. Como Vamos lá, fala? vai Deixa eu buscar? marcar aqui, ó. Elas estavam bem aqui, ó. Quer ver? Mais ou menos por aqui, ó. Onde ficava aqueles pinheirinhos lá. Aí eles tiraram, porque nos Estados Unidos eles não pegam. Eles não têm árvore de Natal artificial. Aí eles usam de verdade, tipo, eles puseram ali que o Natal tá chegando. Mataram o cara. Pegar outra casta da lá pra ver se encontro. Aí naquele lugar cheio de Pegou? pinheirinho, cortaram e veio pra cá. Pegou a caçada não? Ele toca também, eu Pegar, acho que foi isso aí. aquela. Eu acho que foi ela que matou o cara lá. É, bora lá?
Vai, bora. Ô Pedro, você tá de AK ou de M4? Já cá. Por quê? Não, porque se tiver de M4, não ia trocar, só tô de AK. Cara, eu acho que eu deixei uma M4 bem ali, ó. Ixi, agora já era. E ó. Agora já era. Vou rushar, Pedro. Tem uma Saudade daquela M4 bem pump ali. gordinha, padrão. Oi? Aquela pump gordinha. Vou ficar também de carro. Você quer que eu levo a M4 aí pra você? Olha, cara, se você puder, eu vou ser eternamente grato. Tá, pera aí, eu vou pegar ela ali, que eu tô com uma pistola, não vou Ó, os usar. caras estão aqui dentro, Tá, tchau. Eu tô indo pegar a M4 aqui pra você. né? Tá. Só tem uma? Tô querendo ver se tem mais. Sei lá. Podia abrir o paraquedas, né? Quando tumulto, quando você cai de um lugar alto. Tem dois com. Podia voltar o glider, o item. Vem cá, Pedro. Nossa! Eu não sei usar mais a pan, esquece, eu não uso mais. Eu errei todos os tiros no cara, velho. Meu Deus! Eu também tô de pump carga. Nossa, eu não uso mais essa bosta não. Tô chegando aí. Tá chegando. Meu Deus, que mal. Dolei muito. Dois foi rushar sozinho. Os caras. Meu Deus. Qual é o grupo privado aí, gente? Vou colocar já. Morri. Isso. Nossa, ainda manda risada. Isso que é ruim da. A K, ela não serve pra spamar. É, não serve mesmo. Pronto, o grupo tá privado agora. Quer jogar? Vocês querem jogar arena? Sabe, mano, pra mim, arena, mesma coisa. Se quiser jogar arena, nós joga. Eu acho melhor porque recupera a vida. Apanha aí, arena. Então não pode jogar arena ou não? Pode, Pode ser. Se vocês quiserem jogar um criativo também depois, tarde. depois. Criativo. Mas. Sou muito fã. Não, então vamos tranquilo, vamos aqui mesmo. Se vocês quiserem. Que skin que vocês têm aí? Bora de skinzinha combinandinho, bonitinho. Vocês têm todas Fala aí. parte da temporada passada? Tem. Tem. Escolhe um Vou aí, apertar põe. Stack aí. Qual? Põe aí que você tiver. Coloquei Deixa eu apertando procurar Stack. ele aqui, mano. Que eu, pelo menos, uma skin holográfica, não consegui nenhuma. Não consegui não, porque eu tava Olha trabalhando na época. o gráfico que eu consegui até a tempestade. Holográfica? Foi até nível 200, Eu fiquei uma semana sem jogar, senão eu acho que eu teria conseguido. Só tem esse aqui mesmo. Eu fui passar uma semana lá no, com meus avós. Não, da hora, pô. Bora tudo padrão então, tudo igual. Na mochila, tá? Tudo padrão? Tá, peraí. A mochila pode mudar ou não? Pô, não, mochila vai o que quiser. Eu não uso mochila não. Eu não sei por quê, mas essa dancinha eu lembro do Neymar, velho. Que ele fazia, que não Qual? é essa. Essa que eu tô fazendo. Faz a lei de novo pra me ver. Porque lembro do Neymar. Deixa eu procurar ela aqui, meu.
Lembro um pouco mesmo lá na época do Santos. É, eu falei isso quando eu tirava no Santos. Ela era cheia disso. Eu não tenho essa dancinha. Essa é a... Como que é o nome lá da não, blusa do... falsificada? Eu não tenho da picareta. Ah, a do picareta do temporada 7. É do passe? É do passe 7. Sua picareta, viu? Era grátis ou era paga do passe mesmo? Era no ano, cara. Era do rei do gelo. Eu tenho pouca Nossa, dança. Você é muito piola. Não, quero. Vou tomar meu café outro, da manhã. Como que é seu nome, mano? É Milton, né? Milton. Gente, eu vou ficar de fora aqui que eu vou tomar meu café da manhã. Beleza. Passa então, líder, hein? Deixa eu colocar de fora aqui. Não, te passar o líder, peraí. Pode pegar aí. Já volto. Nossa, tinha coisa, nem lembrava que eu tinha igual esse aqui, ó. Às vezes, antigamente era muito da hora, velho. Era isso, muito próximo, assim, velho. Agora vai. Ah, sei lá. Eu não curti muito essa dança mais nova, não. Ah, as antigas mesmo que é da hora. Espaço Mará. Esse aqui. Lembra que esse Espaço Mará virou de. Eu não sei se. Eu não vi, não cheguei a ver, mas o cara tá falando que ia colocar no, na categoria da Marvel? Não, é da Disney, eu acho. Então, era da Disney, mas ia vir como categoria da Marvel no jogo, eu falo. Tem coisa que eu nem lembro como que eu ganhei, velho. É. Que foda! Marca aí. Marca. Caraca, logo fechou sem certinho. Olha o vídeo que eu perdi. Você cair na casa do cachorro? É, qual que é essa aqui? Essa aqui. Consigo. O cara tá dropando comigo. O cara tá dropando ela aqui, ó. Tem dois aqui comigo. Não consegue vir, né? Consigo. Vou ter que meter o pé. Consigo, e aí? Como é que eu tenho que sair daqui? Boa. Ah, velho! Olha como ele está aqui. Onde ele foi parar? Sei lá, você tem que entrar no jeito. Paga seu cartão. Hein? Eu mais safado, hein? Não
fila. Mas não, vou ficar vivo. Você liga pra ponto? Não. Ah, o cara não vai vir me seguir não, esse cara liga pra ponto. Ah, ele vai te seguir, você tá, ele sabe que você tá na vida. Eu te seguiria. Espera aí que eu já volto. Beleza. Não, não vai ajudar. Já volto. Acompanha a live pelo celular, galera, e responda também. Segura que só completa. Pode. Calma aí, eu volto. Ok. Já era pronto aí pra mim. Pra mim. Não tá tendo como cancelar, mas. Ah, tira um de pronto aí pra não me tirar tá de dando, fora. Não tá dando. Sai do grupo. Não, não, ah, já tem que. Pronto. Foi tudo. São de onde? Minas. Minas? Você entrou numa partida? Uhum. Mas aí você ficou aqui. Oi, voltei. Ué, a sua foi sozinho, ô. Bosta. Tô quitando. Uhum. Caraca, que demora pra encontrar uma partida. Tá
Caraca, não vai achar sala não, velho. Então. Vocês querem colocar trio normal pra ir mais rápido? Aí, mas não dá pra tirar o pronto agora? Gente, o meu dá. Nossa, é mesmo. É, passou de temporada, eu perdi todos meus pontos. Meus pontos de temporada também. Caraca, não acha não. Ó, vou cancelar aqui. Dá pra você cancelar? Dá. Bate. Foi mal, mano. Eu tô falando igual um doido aqui com esse Sério, microfone aí. tá mutado? Tava. Se levanta Tô até. aí, ele muta. Vamos tentar matar o Mandaloriano? Vai, bora. Você que manda. Ai! Se não é. Pega uns coisas lá pra mim. Não precisa, se quiser. Ai, ai. Vocês têm quantos anos? 19, mano. E tu, Pedro? 10. Você 20. tem todos os passos? Os 5 em diante tem. Oh, vou mutar aqui porque eu vou comer um negócio que faz muito barulho. Aí Tá. tô vendo. Nunca direto na nave não, tá? Não tem loot lá não. Cai em outro lugar primeiro. Eu vou ficar aqui na ponte. Eu vou cair no posto. Eu quero ser sniper. Não, na real eu vou cair aqui. Ele tem muita vida? O forte a forte foi pro cofre. Foi. Esse bicho tem muita vida? Nossa, Ninguém tava tem. usando. Tem. Ele tentou me atirar, você acredita? Ele tenta te tirar voando. Amém. Esse bicho tem uma mira boa? Porque se tiver, eu tô ferrado. Tem. Tem. Todos os bots tá tendo. Cara, no máximo se tiver de dupla, pelo menos ele vai deitar uma dupla sua. De trio, eu não sei. Tá suave, pegar um loot do caramba. Já tem quitão aqui pra quem morrer. Ah, mano, sacanagem. Quando eu bebo um shieldão, eu acho um shieldinho. Nossa, eu tinha shieldinho. Eu preciso também. Tem um quitão bem ali. Então, tá. Meu Deus, o cara não acabou nem o shield dele ainda. Matei. Eu não sei se você. Eu quero só sniper. Tá bom. Se eu puder ficar. Vou ter só o shield. Tem shield aqui, ó. Olha.
Vamos, vamos. Dá uma caqui, ó, papel. Queria vara de pesca. Eu vou é farmar. Tem loot nessa nesse bicho aqui? Não, só tem. Só dá ferro pra caramba. Vai pra fora. Bota. Vai pra fora. No, cuidado pra não construir em cima dela, beleza? Senão você perde seu ferro. Por quê? Hã? Porque ela quebra. Ah, eu tinha construído em cima dela, ela quebra e você perde seu loot. Tem cara ali? Ah, é verdade, ô Pedro, você que tá com a sniper. Hã? Tem cara ali, ó, paradinho. Onde? Marca. E, ó. Eu tô sem dor. Sem bala. Ai, errei. Ele pulou bem na hora. Tem bala já? Já, eu tô com pouca, cara. Eu tô com uns 8. Deita, deita. Não, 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 não. Hila. Nossa. No último segundo. Foda que eu deitei 2, mano. Era pra mim tá. Tá certinho, pô. Perfeito. Era pra mim tá full. Pega o shield aqui, ó. Ó, pega esse cara aqui, ó. Eu não quero, valeu. Mandou. O cara que matou todo mundo aqui. Esse cara eu vou pegar, porque eu tô de M4. Ninguém vai pegar mochila jato lá, não? Não, eu não. Ah, eu vou, né? Não, eu vou pescar, mano. Vocês vão pegar mochila jato? Não, eu não. Vou pescar, não, da pesca eu vou pro eu drop. Eu vou usar essa família como ver. Quando eu achar uma arma melhor, eu vou trocar. Essa tática roxa tá até boa. Não, tá. Gosto de mochila, cara. Olha a cura, velho. Caraca. Tem bala de sniper? Acho que eu tenho. Dropa aqui. Eu sou mal eu tô com pouco. Eu acabei de chegar. Se tiver sniper, não precisa usar não. Eu tô com sniper. Vocês têm espaço pra carregar mini shield? Eu. Terminar de pescar, ver o que, que vai vir. Eu tô com peixe fenda, se precisar. Boa. Vou lá pra debaixo do ponto, tá? Da ponta zero. Tá. Nossa, o pior é que você matou os dois e deixou aquele que eu matei no fiasco também, né? Eu dei um tiro nele e morreu. É, deixei tudo na vida. Se eu tivesse finalizado algum, eu tava vivo. Tem que não tá jogando na arena, né? Ou tá? Não, né? Tá. Não, é trio normal. É trio normal, porque tá bugado. Ah, tá bugado. Tá bugado, pra mim também tá mostrando os pontos, mas tá bugado. É, buga mesmo, buga, é buga. É buga. É trio normal. Até hoje é porque não resolveu isso, tá um tempão. A arena não entrou, ô Milton, sei lá. Por isso que tirei. Vocês querem ir na casa do Pancap aqui? Pegar algum desafio? Ah, vem aqui no depósito, é muito bom de farmar esses containers aqui. Eu tô sem munição. Se vocês acharem uma tática verde aí, eu agradeço. Hã? Tática verde? Tem já. Opa, time. Quem quiser levar. Tô levando aí. Nossa, Milton, você tá do outro lado do mapa. Nada, pertinho. Eu tenho... Flash aqui, vem cá, Pedro. Hã? Flash tá, tô indo. Pode pegar aquele drop? Vamos lá. Deixa eu pegar. Peraí. Quando não chegar, não bate outro. Vai, pode bater. Vai vir uma tática roxa naquele drop ali. Olha que safado, querendo. Olha!
Ainda mochila jata que não dá pra você usar o boost do cristal quando você tá com ela. Se viu alguma coisa interessante, vocês me falam. Em caso vocês não quiserem. Tem sniper? Interessante. Não sei se é interessante pra você. Não vou usar a double sniper. Vamos ter que caçar o Cleitão, hein? Caçar o Cleitão, hein? Ninguém vai querer esse sniper aqui, não? Na roxa? Eu tô com uma. Olha os caras. Olha, o cara tá vindo. Eles estão vindo? Tá. Mas parece que ele tá solo. Aqui, ó. Calma, deixa eu usar a miratória guiada. Ah, eu tô errando o tiro do sniper, cara. O cara tá solo, não. Se um parar, ele toma. Dei 110 no Cleitão. Olha um cara ali, ó. Ele tá. Ai, tá, pegar a costa aí, ó. Tá na vida já. Nossa, aí conseguiu. É outro trio. Não é outro cara, não. Pedro, nossa, só as costas, Pedro. Ô, Pedro, atrás de você, Pedro. Ah. Ah, o Irineu ficou na vida. Irineu. O cara não tinha nada a ver com o Lobis aqui. Tava tentando tretar com o cara lá na frente. Ah, bom. Ó, o Cleitão ali tomou 110. Não ficou nada. Mano, eu vou dar uma saída agora, porque daqui a pouco eu volto. Fechar a live. Beleza. Aqui também, galera.